Vamos direto ao assunto. PlayStation Classic, vale ou não a pena? Depende. Depende se a compraram antes ou depois do Natal. Quando foi anunciada em setembro de 2018, na Tokyo Game Show, a internet ia caindo. A Sony revelou que a consola iria ter 20 jogos na memória, e mostrou apenas 5. O Tekken, o Final Fantasy, o Ridge Racer, basicamente os títulos que definiram a PS1. Tudo fazia crer que a PlayStation Classic ia ser o grande lançamento do Natal e destronar as vendas da Nintendo Mini. Mas quando em novembro a Sony revelou os 15 jogos que faltavam, houve contestação por parte dos fãs e a Sony recebeu rage em grandes quantidades. Muitos jogos que ninguém quer saber, alguns best-sellers que ficaram de fora e um preço de lançamento de 100€, cerca de 430 reais brasileiros, que muitos consideraram inflacionado, tendo em conta a lista de jogos final. Os primeiros reviews começaram a surgir e também não foram muito animadores. A IGN deu um score de 5,5 em 10. A maior parte dos youtubers também se mostraram decepcionados com a consola. A Sony precisava de um milagre de Natal para atingir as vendas a que se tinha proposto. E aparentemente, não houve milagre. Porque no dia a seguir ao Natal, já a consola estava na Amazon com 40% de desconto. Passava agora a custar 60€, cerca de 265 reais brasileiros. Respondendo então à pergunta, PlayStation Classic vale a pena? Se a compraram depois do Natal, sim, vale. E se são da opinião que mais vale ir ao LX e comprar a PS1 original, lamento informar que dificilmente arranjam todos os jogos da lista, mas a consola, comandos e cartão de memória vão gastar mais com toda a certeza. Se tiverem a PS3 em casa, ela também roda jogos da PS1. É mais económico. Bem, sobre as características da consola. Pesa 170 gramas, é ainda mais leve que a Nintendo Mini e é aproximadamente 45% mais pequena que a PS1 original. À primeira vista, o que salta a atenção é a qualidade do material e os acabamentos. É praticamente uma réplica da PS1 original sem leitor de CD. É só ligar e jogar. Não que isto seja muito importante, mas a caixa de cartão vem cheia de compartimentos e super organizada. Dá para ver que se esmeraram no design do produto, que nos remete a dada altura àquela sensação da primeira vez que fizemos unboxing a uma consola da PlayStation. Ok, uma das boas notícias é o comando. Felizmente ninguém na Sony teve a ideia de reduzir o tamanho do comando, como em algumas consolas mini que já fizemos unboxing aqui no canal. E a outra boa notícia é que são dois comandos, e há bons jogos para jogar em multiplayer. Em relação à corrente da consola, tudo normal. Um cabo micro USB é aquele cabo que carrega os comandos da PS4. O transformador sim tem de ser comprado à parte, ou então aquele que usam para carregar o telefone também serve. Para ligar a consola à TV, um cabo HDMI genérico, nada de extraordinário. Ah, e quem ainda está com ideias de arranjar uma PS1 original, relembro que as saídas de vídeo são AV ou SCART, e a vossa televisão terá que ter essas entradas. É possível comprar um aparelho que converta o sinal para HDMI, mas lá está, isso ainda vai sair mais caro. Se o orçamento são os 60€, boa sorte. Sobre a consola, é de facto uma boa peça de coleção, o material é de qualidade. Os três botões servem para ligar a consola, para mudar o jogo, no reset, e o botão de open serve para mudar o disco. Antigamente os jogos grandes vinham em vários CDs. A entrada dos comandos é USB, o que facilita se precisarem de comprar um extensor de cabo, que não vai custar mais de 1 ou 2 euros. Apesar das ranhuras estarem lá, não vão precisar de memory card. O progresso dos jogos guarda-se na memória interna da consola, como é feito na Nintendo Mini. Uma questão que já me fizeram aqui nos unboxings é porque é que não falo das emulações e no modding. Eu não sei se é fácil ou não fazer mod desta e outras consolas, porque não sou a favor das modificações e pirataria. Por isso, é algo que não vão ouvir falar por aqui. Sorry. Então, e o que dizer sobre este comando? É uma réplica quase perfeita do original. É mais leve e, como já disse, o output é USB. E quem curte jogos de PC pode ligá-lo ao computador. Funciona. E passando então aos jogos, vamos lá ligar isto. Que clássico! Já está a marcar pontos. Então, eis o menu principal e os 20 jogos da discórdia. Battle Arena Toshinden, Cool Borders 2, Destruction Derby, Final Fantasy VII, GTA, Intelligent Cube, Jumping Flash, Metal Gear Solid, Mr. Driller, Oddworld, Rayman, Resident Evil, Persona, o Ridge Racer 4, Super Puzzle Fighter 2, Siphon Filter, o Tekken 3, Tom Clancy's Rainbow Six, o Twisted Metal, e o Wild Arms. São estes os 20 jogos que a Sony escolheu na esperança que fôssemos todos a correr largar 100€, que sinceramente parecem mais virados para o mercado norte-americano do que para nós. Por outro lado, na Ásia, a lista de 20 jogos é ligeiramente diferente. Alguns exclusivos do Japão e outros super lançamentos como Parasite Eve e Armored Core. Quem quiser mandar vir esta versão é apenas pesquisar na Amazon ou eBay, mas apenas lembrar que é possível que alguns jogos venham sem tradução disponível, porque alguns títulos são exclusivos e não saíram no Ocidente. Aqui na nossa lista, os jogos que eu acho que vale a pena destacar são o Mr. Driller, um jogo arcade e super viciante, em que somos uma espécie de mineiro, perfuramos estes blocos coloridos ao estilo Tetris e ganhamos pontos quanto mais descermos, mas é preciso alguma estratégia para não ser esmagado por nenhum bloco e não ficar com falta de ar.
O Destruction Derby, passados mais de 20 anos, ainda é um título jogável. Ganhamos corridas e campeonatos quanto mais acima na classificação tivermos e mais danos infligirmos aos nossos adversários. O Final Fantasy VII da Square é um bom jogo para quem se quiser introduzir no universo Final Fantasy. Foi o primeiro jogo da franquia com gráficos 3D e animações full motion, de onde surgiram algumas das personagens mais marcantes do jogo. Cloud, Sephiroth, Aerith, Cid ou Yuffie. O jogo ficou também conhecido por ser um dos maiores, contem pelo menos com 40 a 60 horas para completar o jogo. Para os fãs de jogos 2D, o primeiro Rayman é obrigatório. Foi originalmente desenvolvido para uma consola que poucos devem ter ouvido falar, a Atari Jaguar, mas foi na PS1 que se consagrou, vendeu mais de 4 milhões de cópias. Controlamos Rayman e viajamos por 6 mundos com um level design sem igual e que ainda hoje impressiona. O Tekken 3 é considerado pelos experts como o melhor jogo do Tekken. Surgiu com uma jogabilidade e gráficos que marcaram a PlayStation. Vários modos de jogo, 10 personagens iniciais, outras 10 desbloqueáveis e mais 3 secretas, que fazem do Tekken 3 o melhor jogo de luta da geração 32-bits. Tudo dito sobre a PlayStation Classic. É claro que eu gostaria de ter visto alguns jogos que estão a faltar aqui, mas pode ser, quem sabe, que a Sony se lembre de lançar uma PS1 Classic e adicione os 20 jogos que toda a gente está a pedir. E vocês, o que acham? Com esta descida de preço, PlayStation Classic vale a pena? PS1 Classic faz sentido? Deixem nos comentários a vossa opinião e partilhem o vídeo. O meu nome é RetroG e vou estar por aqui a trazer mais conteúdos como este. Subscrevam!